Hoje era pra sair o review completo desse carinha aqui, o Ion New Air. Eu já fiz o unboxing dele, muita gente empolgou, muita gente tá perguntando como que compra, e hoje era pra ser o review completo, inclusive falando como comprar. Só que o vídeo deu muito trabalho, ficou muito grande, tem muito jogo que eu testei nele. Ele roda God of War, cara, é realmente impressionante, roda GTA V, Spider-Man. Então o vídeo deve sair amanhã, beleza? Só pra hoje não ficar sem vídeo e eu também responder algumas dúvidas, eu vou mostrar como comprar o produto e evitar ser taxado, tá? Aliás, assim, vai diminuir as chances, mas, igual eu falei no unboxing, o meu foi taxado, beleza? Mas vai diminuir, porque se você não falar nada, se você não fizer isso que eu vou te falar, você vai ser taxado que eles vão enviar via DHL. Vai chegar em 3 dias, só que você vai pagar o dobro do valor. Então, vou mostrar aqui pra vocês. Eu estou aqui na página do Indiegogo, ele está em crowdfunding, já arrecadou mais de 6 milhões de reais, então, assim, é um verdadeiro sucesso. E olha só, eles estão em produção e já vão começar a enviar os produtos. A Ion New, uma marca que já está aí mais tempo no mercado, já fez outros consoles, então é uma marca que, vocês podem ficar tranquilos. E aí, o que, que a gente faz? A gente vem aqui em See Options, né? Vocês vão criar uma conta no site do Indiegogo, e aí vocês podem escolher a versão que vocês querem. Eu não recomendo pegar a versão de 8 GB, porque a RAM é soldada, não dá pra fazer upgrade, e tem jogos que precisam de mais memória, tá? God of War, Horizon Zero Dawn, GTA, precisam de mais memória, então é legal pegar a versão de baixo, que é a de 16. Então vocês vão clicar aqui, ó, Get This Perk. E aí vocês podem colocar outros itens, né? Vamos dar um Proceed aqui. E pronto, agora tá na hora de vocês colocarem o seu nome, colocar aqui o endereço certinho, rua, cidade, tudo mais, colocar o cartão. Às vezes, pessoal, aparece, ó, eu vou atualizar a página, aparece uma opção para tentar comprar com o Google Pay. Né? Se você não conseguir colocar seu cartão, você pode tentar pelo Google Pay, beleza? Depois que você fez isso, pessoal, não acabou. Se você não fizer nada, eles vão mandar via DHL, igual eu comentei, vai ser taxado, beleza? A DHL já te entrega com uma maquininha de cartão para você passar. Só que aí, pessoal, a gente tem uma opção de enviar um e-mail para eles pedindo para eles enviarem usando o mesmo método que foi usado para mim, que é Correios normal. Igual vem em compra do AliExpress. Ele foi taxado em 300 reais, um pouco mais de 300 reais, porque eu sou de Minas Gerais e aqui tem um ICMS bem alto, mas se você for de São Paulo, você vai pagar cerca de 170, dependendo, né? A taxa do meu foi a mesma taxa do Vitor, né? O Vitor Iemini, um brother, inclusive ele que escreveu esse e-mail assim, já detalhadinho, eu pedi permissão pra pegar, ele autorizou. A gente é brother aqui de YouTube, né? Inclusive, conheci ele em São Paulo, gente boa pra caramba. E aí, ele pagou 170 reais de taxa, tá? Olha, mesmo sendo taxado, eu acho que vale a pena, que esse carinha aqui é algo diferenciado. Mas o ponto inteiro do e-mail, pessoal, é vocês, depois que fizerem o pedido lá na Indiegogo, ou até no site deles, vocês vão colocar o número do pedido, tá? E vão pedir, vão colocar o endereço aqui embaixo, e o principal é aqui, ó. Please ship the Ion New Air using the same shipping method used for Gabriel de Pinho, né? Ou mesmo pelo Vitor, eu já vou deixar o padrão aí embaixo na descrição, é só você copiar e colar. Que aí eles vão mandar usando o método sem ser a DHL, vai demorar um pouquinho mais para chegar, só que se você der sorte, você nem será taxado, beleza? Pessoal, é isso, amanhã, ou no mais tardar, depois de amanhã vai sair o review completo desse carinha aqui. Meus amigos, é um portátil realmente incrível, tá? É só um vídeo rápido para tirar a dúvida de vocês e o canal não ficar sem vídeo, beleza? Tudo que vocês precisam estão aí na descrição, então confere. É isso aí, valeu!